Deixa eu falar do meu querido Carlos Henrique Barros. Carlos Henrique, deixa eu mandar um beijo para você. O Carlos Henrique é caminhoneiro, assim como o Luizão e assim como o Juninho Silva. O Luizão que me assiste aqui. Não sei se o Luizão tá aqui. Cadê você, Luizão? O Luizão tá sempre me assistindo, não tô vendo ele aqui. O Luizão é caminhoneiro. O Carlos Henrique, meu querido Carlos Henrique, carinhosíssimo comigo. Lembrando que o Carlos Henrique é vencedor da DK 150. Da DR 160 que DK150, o Chico tá doido. Da DR 160 e ele foi vencedor da rifa da DR-160 e ele é caminhoneiro, o Carlos Henrique. E o Luizão, também representando os caminhoneiros. Carlos Henrique, Luizão, é, aqui do canal. E o Juninho Silva, que pode estar tá na rodagem aí, me ouvindo. Eu acho que o Juninho deve estar tá em casa. Geralmente, o Juninho, quando ele tá na rodagem, ele tá me ouvindo. Ele tá dirigindo na rodagem e tá me ouvindo. Juninho, eu te adoro, um beijo, querido. Juninho Silva é o é o raiabuseiro é o aí que faz off-road. Deixa eu só fazer um agradecimento. É, eu preciso agradecer a todos os caminhoneiros do Brasil. Eu falei ontem com o meu querido Carlos Henrique, mandando a mensagem para ele, e, e através dele eu agradeci a todos os caminhoneiros do Brasil. Eu já fiz um vídeo só em agradecimento, especial aos caminhoneiros: o meu amor, meu carinho a cada um de vocês na rodagem. Vocês foram muito importantes nessa viagem, minha e do Rodolfo. Nós viemos seguros graças aos caminhoneiros. E somente a eles. E a Deus também, claro. A lá Todo-Poderoso e a todos que nos protegem é, também. Mas é, os caminhoneiros foram grandes anjos da guarda da gente, sabe? meu e do meu, é, meu e do Rodolfo sabe? Então eu preciso agradecer a você, caminhoneiro que está na rodagem, você que tá me ouvindo, você que tá em casa me assistindo ou tá assistindo gravado. Um beijo. Saiba que toda vez que vocês estiverem na estrada que eu estiver lá, vocês vão ver um cara com capacete amarelo fluo numa moto, parecendo moto velha ou então numa V-Strom, sou eu. Tá bom? Ou então numa Harley Davidson, sou eu, um capacete amarelão bem chamativo, sou eu. Cara grandão, gordão na moto, sou eu. E eu fiquei muito feliz de, de ter sido protegido pelos caminhoneiros. É impressionante, gente. É impressionante o carinho que esses caras têm por motociclista. Quando a gente vai viajar, tem sempre aquela aquelas pessoas que não conhecem a rodagem, que não, não conhecem o, o não conhece a classe dos caminhoneiros e fala assim, cuidado com os caminhões tal. Claro que quando se fala, por exemplo, meu amigo Guga Dias, ele falou, poxa, tem muito caminhão, cuidado. É diferente quando um cara como o Guga, que é um cara experiente, ele fala para tomar cuidado com os caminhões, porque tem muito caminhão, é muito tráfego de caminhão. E tem gente, e o Guga vive de, de viagem, é um cara que sabe que caminhoneiro protege. E aí tem gente que, diferente do Google, que falou de caminhões, de tráfego, mas tem gente que fala assim, cuidado com os caminhoneiros, né? porque esses caras aí. né, E fala um monte de coisa. É para esse público que eu quero falar agora. Você que entende que o caminhoneiro ele não tá lá pra te ajudar, mude seu conceito. Tenha empatia pelo caminhoneiro e enxergue o caminhoneiro como um anjo da guarda de nós, motociclistas. Eu digo isso porque eu fiquei três dias viajando na estrada, eu e o Rodolfo e todos todos os caminhoneiros nos protegeram todos. Quando eles viam a gente passando, eles abriam e protegiam a gente. Teve algumas situações, eu falei isso pro Carlos. Teve algumas situações que a gente via os caras falando no rádio. E a referência era no meu capacete. Por isso que é importante vocês comprarem um capacete de coberrante para viajar. Ficou bem chamativa. Amarelo, <coughs> laranja. Preto não chama atenção. O capacete preto. Ou até mesmo um capacete branco chama atenção. Mas um capacete preto ele não chama atenção. Então, quando você vai com o capacete amarelão que eu fui, ele chama atenção. Então os caminhoneiros eles identificam o capacete. Até mesmo numa viagem que eu fiz com os meninos, né, em, já indo para Salesópolis, eles me viam, porque como eu estava de, de malacabada e ela estava bem ainda maciando, então eu ficava bem para trás. Então eles ficavam tendo como referência o meu capacete. Então, mais uma dica para vocês que vão viajar. Comprem capacetes com cores chamativas tá, para viagem. Para uso urbano não precisa. Então os caminhoneiros eles tomavam muito o meu capacete como referência. E a gente via pelo retrovisor os caras falando no rádio para abrir, para abrir passagem. Gente, a gente estava subindo uma serra que era mão única, mão e contramão, né? Não era pista duplicada em Minas Gerais. E era num, era num trecho que estava em obra, Parecida. Galera tava tenso. Subindo uma serra, cinco caminhões, sendo que desses eram dois bitrens. E a gente subindo, Aí tinha um cara num bitrem que ele mandou o rádio pra todos. Ele era o primeiro. Ele, ele era, desculpa, ele era o último. E ele tava no bitrem. Quando ele viu a gente, ele abriu na hora, mandou o rádio pros caras. Gente, foi uma, foi, foi uma cena tão linda. Eu fiquei arrepiado na hora. O Rodolfo também ficou. Os caras abriram. Foram cinco caminhões abrindo assim. Ele passou o rádio, os caras abriram assim de vez. Poxa, foi emocionante, sabe? porque eu quero dizer para vocês que esses caras têm muita empatia por nós esses caras eles têm um sentimento de proteção muito grande pelo motociclista porque ele entende que a gente é o ponto mais fraco na rodagem e aí o que eu vou pedir para vocês como motociclistas tenham empatia pelo caminhoneiro pratiquem essa empatia pelo caminhoneiro quando vocês estiverem na rodovia. Quando vocês estiverem na rodagem também, entendam que o caminhoneiro, ele tá lá vivendo daquilo. Você tá ali de passagem. Você tá ali rodando ou para se divertir ou para um trabalho. Mas o caminhoneiro, ele vive daquilo ali. Então, quando a gente, motociclista, estiver na nossa pista e vocês observarem que um caminhão Está vindo na direção contrária, ultrapassando o outro caminhão, geralmente a gente pensa esse cara quer matar a gente, ele tá na contramão no momento que eu tô passando, vai matar a gente. Não. Ele está subindo uma ladeira, a gente está descendo, ele está subindo uma serra e ele está aproveitando aquele embalo para poder economizar combustível, economizar tempo. E ele vai, entende, ele entende que tem duas motocicletas vindo no sentido oposto. Ele vai dar sinal para você para dizer, olha, eu vou passar, é a minha oportunidade. Você é moto, você pode chegar um pouquinho para o canto. E a gente via isso, a gente sinalizava e dava ok para ele. E ele subia a serra e jogava a luz e agradecia a gente. Essa é a empatia. O cara não quer matar a gente, não. Então, o, o motociclista inexperiente que vai para a rodovia, ele acha, quando ele vê uma ultrapassagem dessa, ele tá dizendo: pô, esse caminhoneiro vai quer matar a gente, tá ultrapassando, fazendo ultrapassagem no momento errado. Não é isso. Em muitos casos, eles sinalizam, avisam, fazem a ultrapassagem e. A gente sinaliza para dizer, a gente tá vendo que você tá ultrapassando, a gente vai pro cantinho. Então eu e Rodolfo, a gente fazia várias vezes isso, durante toda a viagem. Sem stress, sem. sem chateação, sem entender que os caras estão querendo matar a gente, nada disso. Os caras ultrapassavam, ou até mesmo quando a gente via que dava, a gente encostava, que era uma serra, no sentido oposto, tá? A gente descia enquanto os outros caminhões estavam subindo a serra. Mas era uma, uma mão uma mão dupla, mas eles queriam ainda vir três subindo. E aí invadia a nossa pista. Aí a gente não ficava chateado. Juro para vocês, a gente dava sinal dizendo: "Pode vir, a gente encosta no cantinho e vocês podem subir". Não tinha nenhum carro vindo e a gente descia e eles passavam os três. Para uns eu sei que vão pensar que é um absurdo isso que eu tô falando. Mas para quem tá na rodagem, para quem tá no caminhão, sabe o que eu tô falando. É empatia. A gente tem que trabalhar junto com esses caras. Se a gente não pensar que o caminhoneiro ele tá ali sob estresse, sobre sob sob, stress, sob cansaço, ele tá trabalhando, ele tem que economizar combustível e a gente pode simplesmente chegar ali no cantinho, ceder e subir e ele ele subir ele passar. Ninguém quer matar ninguém não sei se eu, fiquei, se eu deixei claro para vocês essas essa... eu vou tentar fazer um vídeo na rodovia mesmo explicando para vocês tá isso então isso foi tão libertador eu já tinha esse sentimento tá mas assim é tão é tão libertador se você pensar assim essa é a palavra que eu quero usar é tão libertador se você for para uma viagem e pensar assim olhar para cada caminhoneiro e, e cumprimentar porque dependendo de onde você estiver, você vai cruzar com esse caminhoneiro várias vezes durante a viagem. Porque você vai parar a cada 200 quilômetros ou 300 para esticar as pernas, ele vai estar tá lá. Você vai passar ele de novo, mas ele vai estar tá lá na rodovia. Então você vai encontrar aquele caminhoneiro várias vezes durante a viagem. Então não adianta você ficar irritadinho, nervosinho, chateadinho. Aquele caminhoneiro está ali trabalhando. Então, a melhor coisa que você faz é você gerar amizades durante essa, esse, esse trajeto, esse roteiro e criar uma empatia com esses caras. Então, eu e o Rodolfo, a gente foi muito beneficiado pelos caminhoneiros e a gente sempre agradecia pros caras. Os caras abriam e eles encontravam a gente em vários momentos da viagem, né? Aí, toda vez que eles viam a gente, eles abriam, protegiam a gente também. Ó, oh, oh, gente, foi muito emocionante essa viagem. Foram três dias de graça. É... Eu lembro que algumas pessoas disseram: Poxa, Rio Bahia vocês vão ter dificuldade, porque os caminhoneiros eles não abrem, não dão passagem. E aí eu vou explicar por quê, porque também foi, me foi explicado. Eu já sabia, mas eles explicaram eu vou explicar aqui para vocês. Na estrada, nas rodovias de São Paulo e Minas, já já eu vou ler todos os comentários, tá, gente? Nas rodovias de São Paulo e Minas, é, o acostamento é no mesmo nível. Da, da pista, de rolagem de rodagem, ok? Já na Bahia, que por sinal é uma bosta, a rodovia é uma merda. Desculpa falar assim, mas é uma bosta. Ela faz assim: ó. o acostamento ele, ele faz assim. Já entre desnível. Então os caminhoneiros eles não tem como, em todos os momentos, faz e abrir. O cantinho para ir pro... Porque geralmente, quando eles dão passagem para um carro ou para uma moto, eles avançam um pouquinho o lado direito do caminhão para o acostamento. Na Rio Bahia, em Minas, desculpa, na, na Santos Dumont, na 116, em Minas, não tem esse problema, porque é o mesmo nível. Então os caminhões eles podem fazer a rodagem lá no acostamento de boa, abre e vai. Só quando você chega na Rio Bahia, na Bahia. Não tem isso. O acostamento tem desnível. E aí o caminhão pode tombar. Então vocês têm que ter empatia pelo cara. Pelo caminhoneiro. Não é que ele está sendo sacana que ele não quer abrir. Não é isso. É porque se ele for pro acostamento, dependendo da situação, o caminhão dele tomba. Muita gente não tem essa empatia pelo caminhoneiro. Então a gente via isso, a gente sabia disso. E mesmo assim, os caras davam passagem pra gente. Às vezes iam pro acostamento, acostamento desnivelado, eles iam, davam passagem. Então, assim, eu preciso agradecer os caminhoneiros. Eu tinha que fazer esse relato. Vou fazer um vídeo só agradecendo, porque eu preciso conscientizar os motociclistas que caminhoneiro é anjo da guarda da gente. A gente tem que estar tá assim, ó, na rodovia. Sempre. Sempre cumprimente um caminhoneiro. Aí teve uma hora que eu, eu cheguei no meio do nada lá em Minas Gerais. E aí eu vi um monte de caminhoneiro sentado. E eu tinha acabado de, a gente tinha acabado de rodar 200 km. A gente parava de 200 em 200, porque a moto do Rodolfo só tinha autonomia segura de 200 km. Aí eu vi um monte de caminhoneiros sentados assim à mesa. E eu falei. Parei. Vocês são caminhoneiros? Aí os caras me mim. Somos. Muito obrigado, viu? Eu sou motociclista, tô aqui agradecendo a vocês. Vocês representam a classe aí. Então eu quero agradecer a vocês. Obrigado por proteger a gente. Aí os caras ficaram assim, ó. Tá bom. De nada. Os caras nem acreditaram. Os caras ficaram sem acreditar que eu tava ali agradecendo os caras, entendeu? Porque eles não estão acostumados a isso. Então pratiquem isso. Quando vocês viajarem, pararem no posto, tiver muito um caminhoneiro, vocês estiverem de moto, para pros caras e fala assim, pô, bicho, obrigado, viu? Valeu, você é caminhoneiro, pô. Você protege a gente, obrigado. Você vai fazer um dia daquele cara, vale a pena. Foi o que eu fiz ontem com meu amigo Carlos Henrique. Ele falou, com, eu agradeci a ele como caminhoneiro. Ele fez, Poxa, eu ganhei meu dia, cara, obrigado. E ele tava na rodagem ontem, eu acho. Enfim. Eu, eu só queria que vocês entendessem isso. esse sentimento que eu tô tendo depois de fazer três dias de viagem, uh, dois mil quilômetros. E esse sentimento de gratidão que eu tenho pelos caminhoneiros que fizeram a minha viagem ser muito prazerosa. foram três dias incríveis de viagem, sem nenhuma intercorrência, sem nenhum problema, só alegria e eu tô aqui de eu tô com a bateria recarregada gente.